unos se van a hacer su dispute a otro lado, compa. ¡Déjenos en paz, por Dios! ¡Váyanse, gringos! Ei, achei um estojo de armas aqui. Entendido. Eu piloto. Vamos lá. Podemos ir. Você é genial pra caralho, cara. Eu acho você uma bosta. Urra! Mais membros júniors, cara! Tipo, uma criança que quer ser um ator famoso pode gostar de ouvir entrevistas com estrelas do cinema. Esse galho... quer ser um puchon, pode querer ouvir entrevistas com você. Bowman, estamos em Pucara. Vocês conhecem aquele irritante do DJ Perico na Rádio Santa Blanca? A Activity determinou a localização da estação principal dele para Pucara. Então o próprio Perico deve estar próximo. O que queremos com ele? Precisamos que você use seu charme único para convencer o DJ Perico a transmitir um discurso de Paque Katari. É uma ação que vai tanto valorizar o perfil de Katari quanto fazer o cartel ficar mal. Persuadir, mudar e influenciar, hein? Sem pistas da localização do Perico? Ainda estamos procurando, mas nem sabemos como é a cara dele. Procure por informações, encontre-o, use-o. Eu aviso você se a gente conseguir determinar a localização dessa estação de rádio.
Bowman, estamos entrando na província de Malka. Alguma informação sobre a área? Merda, você deve estar perto do Eltido. Isso é ruim ou... O maior nome do narco corrido? As músicas que enaltecem os traficantes de drogas? Não conheço o trabalho dele. Bem, você deveria. Ele é a imagem pública do inimigo, uma máquina de propaganda e recrutamento com uma voz de veludo. Os fãs dele são loucos por ele. Em agosto passado, quando ele se recusou a subir ao palco em Anaheim por causa de uma dívida, a audiência fez uma baderna, destruiu o local. Então ele tem influência. Descubra tudo o que você pode sobre a visita do Eltido pra gente arruiná-la. Ele provavelmente vai ser discreto, mas você pode apostar que o agente dele vai procurar jeitos de lucrar nessa viagem. Entendido. Vamos focar em encontrar o agente. Você é genial pra caralho, cara. Eu acho você uma bosta. Urra!